after our page. I'd like to start by asking you an analysis on this Sporting game. Yeah, they're a strong group. They come from a big club. They've gotten this far, but so have we. I think that we both want the same thing, and overall it's going to be a really good game this weekend. How did you feel being able to help the team to go to the game? Yeah, it's been an experience. It's been amazing. We've really come together as a team, as one, and I couldn't be more proud of this team. We've been through a lot. We've had a lot of ups and downs, but at the end of the day, we've come together to be able to get to the end. And finally, how has this passage through Portugal been? It was easy to adapt to this country? It was difficult, definitely. Just coming here, trying to learn a new language, I've met a lot of new people, and I'm very grateful for this opportunity to be here and experience a new culture. It's been amazing. And so far, I'm absolutely in love with Portugal. Boa tarde, António. Boa tarde. Desde já, parabéns pela subida à Liga NP. Muito obrigado. Começava por perguntar como é que viveste os últimos dias. Bastante satisfeito, com certeza. Obviamente. Quando se atingem os objetivos, quando se chega onde se quis, obviamente é muito satisfatório. E é muito bom ver o grupo também muito feliz por aquilo que fez. Muito feliz com o resultado de uma época dura, como dizia a Paige, de up and down, portanto, para cima e para baixo, mas de termos conseguido estar sempre juntos e termos muito presente qual era o nosso caminho e qual era o nosso processo e como é que íamos lá chegar. E, portanto, lá chegar é muito, muito bom. E relativamente a esta final de domingo, que análise é que podemos fazer de Sporting? Para onde é que a gente começa, não é? Estamos a falar do Sporting Clube Portugal, embora seja uma equipa B, uma equipa de formação, uma equipa cheia de talento, com jogadoras de uma qualidade individual muito alta. Não nos foi possível observar muito do jogo delas, mas acreditamos que seja um jogo muito dinâmico, um jogo muito rápido, um jogo também a aproveitar provavelmente muito a profundidade, jogo a passe curto também, ou seja, uma equipa que quer jogar. Esperamos uma equipa muito forte, mas vai criar muitos problemas. Estamos a falar de uma equipa bastante ofensiva, que tem 63 gols marcados ao duelo. Acha que isso vai dificultar a imposição do estilo de jogo da sua equipa? Nós não vamos alterar nada, seria uma estupidez nós, depois de uma época destas e depois daquilo que fomos vendo nos últimos jogos, fazermos algum tipo de alteração às nossas dinâmicas. Obviamente nós vamos estar atentos àquilo que vamos enfrentando, é uma equipa com muito golo, sem dúvida, mas nós também somos, portanto prevê-se provavelmente uma final com golos, com golos de ambas as partes, nós só queremos marcar mais um para ganhar. E por fim, ia-lhe perguntar, além das lesões de longa duração, existe alguém condicionado para este próximo jogo domingo? Não, neste momento está toda a gente operacional e com muita vontade de ir a Leiria trazer a taça para cá.